muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Cuide! Cuida! Cuida! Hoje vamos dormir com a geladeira aberta. Por quê? Porque tá descongelando. Amanhã de manhã esse gelo vai estar todo quebrado e eu vou limpar a geladeira. Está vazia. Só tem coisas aqui, ó. E vai dormir aberta. Amanhã a gente volta. Acordei com barulho. Um tanto de gelo. Caiu aqui no chão. Bom dia, bom dia. Eu mostrei ontem um pouquinho. Limpei a geladeira. Não limpei a geladeira, coloquei pra descongelar ontem à noite. Porque a nossa geladeira é daquela que o gelo é muito, né, ainda. Então eu coloquei pra descongelar. E quando eu acordei, o Isaías já tinha começado a limpeza, ó. Ele já ligou ela, tá uma bagunça aqui em cima. E ele já ligou pra voltar a gelar. Aí eu vou só passar um pano mesmo com um produtinho. Só pra passar, pra dar uma limpeza mesmo. Porque ela já tá ligada, né? Ela descongelou. Aí saiu todo aquele gelo que tava aqui, que eu mostrei ontem. Pedrona. É, aquelas pedronas que fica, né? E hoje eu vou organizar a geladeira, tirar tudo que tem aqui, ó, desse lado, vou tirar tudo e arrumar também pra ficar tudo limpinho, né? Então bora, cuida! E olha só, esse é o estado da geladeira agora. Aí quando limpar, vamos ver a diferença, né? Eu vou tirar tudo daqui, ó. Tá bem sujinho aqui, eu vou tirar essas gavetas pra lavar. E aqui já tá mais ou menos limpo, né? Vou só passar um paninho. Lembrando que ela tá ligada, então tem que ter cuidado, não pode ser pano molhado. Aqui também eu não tenho muito espaço pra eu lavar a geladeira. Tem que ser mesmo bem rapidinho, porque aqui, ó, já é do lado da máquina de lavar. Então eu não tenho espaço suficiente pra eu lavar com muita água, como eu gostaria, né? Então a gente tem que fazer o que dá pra fazer. Então bora, já botei o tripé aqui. Bel tá aqui, tomou banho agora, vai se pentear. Já botei o tripé, vou colocar o celular aqui no lugar. Encontrei o quarto que a senhora queria botar a luzinha. Encontrou? Então pronto, vou começar aqui. Bora, cuida, já vai deixando o teu joinha abençoado. E vamos pra esse vlog de limpeza. Cuida! Olha a bagunça que tá aqui. Eu vou fechar porque já tá saindo água, ó. Tá bem descongelando de novo. Agora eu vou só limpar as prateleiras que eu tirei. Já limpei aqui. Acho que eu não tirei não, que elas não estão sujas não. E vou colocar as coisas no lugar de novo.
Desafio vencido. Limpei aqui em cima, tirei tudo. Não quero nada em cima dessa geladeira. Ai, que susto. Que a máquina tá aqui ligada. Limpei tudo. Olha só, já o Berg já encheu as garrafas. Aqui tem verdura, tem farinha. Ali é massa de tapioca, queijo. E é isso, tem suco aqui, que tem tomate de ontem. Aqui tem umas... ameixas, é. Um negócio aqui, peraí. Abre aí, viu? Cuidado pra não derrubar. É uvas passas. Uva passa. E a famosa mortadela. E tem dois extratos que eu comprei, ainda não usei. Que eu não comprei a linguiça dessa vez. A gente faz com mortadela. Não, não fica legal, não. Deixa eu virar aqui. Pronto. E agora vamos lavar essas louças. Bem pouquinho. Colocar essas coisas no lugar. Aqui tá organizadinho. Eu quero fazer esse café solúvel. Fazer cappuccino. Acho que não faço nesse vlog. Se eu fizer, eu mostro. Se eu não fizer, é em outro. Que eu vou terminar isso aqui e já começar o almoço. A bagunça tá grande. Eu tirei isso aqui pra ajeitar aqui no armário. Ai, Jesus, parece que nunca vai terminar, né? Mas vai dar certo. Eu vou colocar isso aqui no lugar pra guardar as panelas. Da pessoa, eu peguei, cortei a cenoura e guardei dentro da vasilha. Como é que eu vou desfiar, como é que eu vou fazer o negócio se ela tava dentro da vasilha? Minha cabeça tá lá em Nárnia. Vou botar aqui a tampinha, vou ralar essa cenoura, vou coisar essa linguiça, morta dela, que eu sempre chamo de linguiça. E o arroz já tá feito, que eu já prontei rapidinho. Eu ia botar feijão pra cozinhar, mas não deu tempo. Mas a casa já tá. Siga a gente no Instagram pra poder saber das coisas primeiro. Tem que seguir o Instagram pra poder saber primeiro. Senão, aguarda os vlogs, que no próximo vlog eu conto essa bênção ali. Vou começar aqui. Ah, eu limpei isso aqui também, ó. Que eu sempre quero mostrar, mas o celular sempre descarrega. Que isso aqui suja bastante. Como é que eu limpei dessa vez? Eu usei o Cif. Eu já guardei ele. Eu não deixo ele aqui, eu guardo. Porque ele é muito forte. Agora vamos lá. Cuida!
terminei de limpar a cozinha. Eu tinha colocado roupa na máquina, o Berk já estendeu tudo, graças a Deus. Já almoçou rapidinho, fiz um arroz, uma mortadela. Como eu limpei hoje a geladeira, a gente faz compra, eu acho que ou amanhã ou depois de amanhã. Tá bem assim. Fazer compra, tá, acho que a gente vai fazer por semana, porque a gente não consegue trazer as coisas na moto, tipo assim, compras do mês. A gente não consegue trazer tudo, aí fica trazendo de pouco e acaba não trazendo o que é preciso. Então eu vou começar a fazer lista por semana e comprar as coisas que forem precisas na semana. Eu acho que vai ser melhor assim, porque a gente consegue trazer numa viagem só na moto. E ontem eu fiz umas comprinhas. A gente foi comprar só coisa mesmo de lanche para os meninos. Eu vou mostrar aqui agora porque eu não tinha mostrado no outro vlog. Bora lá, que o Luiz tá dormindo. Aí eu vou aproveitar agora, que senão ele tava acordado, aí fazia bagunça na mesa. Então, essas foram as coisinhas que a gente comprou. Compramos o Nescau, que o Luiz toma bastante. Eu comprei esse café solúvel pra fazer cappuccino. Aí comprei 2 cremes de leite pra fazer uma receita e pra comer com doce, que a gente gosta. Uhum. Compramos essa bolacha aqui que tava mais barata do que a outra, pra gente torrada. Provar. É torrada, né? Um leite. O que mais? 3 bolachas. Um brownie. E um bolo. Comprei um brownie. E um bolo. Eu comprei esse que também tava de promoção. Tava R$4. Achei mais barato. E 3 de 5. Foi só isso mesmo. Que já é bastante coisa, né? Aí, quando eu for fazer as compras da próxima semana, eu compartilho em outro vlog. Vou tirar aqui uma fotinha. Ah, batata palha. Que no dia que eu fui, eu nem comprei frango. Eu esqueci do frango. Que eu não levei lista, esqueci do frango e comprei a batata. Agora eu tenho que comprar o frango. Mas foi isso. Agora vamos arrumar no armário. Esse chocolate aqui tava de R$3. E ele vem muito. E ele vem um bocado, ó. É bem gostosinho, eu gosto bastante, a gente gosta. Fazer esse cappuccino aqui é esse pacotinho, 50 gramas, 2 xícaras de açúcar e 1 xícara de água gelada. É só bater tudo na batedeira. Coloquei aqui uma xícara de Nescau e mais um pouco de açúcar, porque esse café aqui é muito forte. Oremos para dar certo.
pronto, ó, deu esse pote aqui todinho de sorvete. E tá muito gostoso. O segredo é mexer bastante até ele pegar o ponto. Olha só o ponto. A Bela tá pedindo pra vir terminar o vlog rápido, sem nenhuma conversinha. Porque ela tá assistindo. Então, finalizamos hoje mais um dia. Eu já compartilhei com você que eu faço uma coisa por dia. Ontem, o que que eu fiz ontem? Eu fiz o que ontem? Eu arrumei meu quarto, eu acho. Não, ontem eu lavei o banheiro, mulher. Então eu lavei o banheiro. Hoje eu limpei a cozinha. Limpei a geladeira. Amanhã eu arrumo meu guarda-roupa. Assim, vamos vivendo um dia de cada vez. Poderia falar de coisas que não foram tão legais que aconteceram. Mas eu prefiro compartilhar coisas boas. As coisas que não são tão boas, a gente entrega para Jesus. Tem coisa que só ele resolve. Então não adianta nem falar. Vai tudo bem. E a gente finaliza aqui o vlog. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Se você gostou desse vlog, deixa seu joinha. Palavra-chave. Organização. Café. Organização. Palavra-chave, organização. Hashtag organização. Cuida. Ou senão café. Café ou organização? Algum dos dois, porque a organização é muito grande e café... É, você escolhe. Ou café ou organização. É. Cuida.